qual é a importância do dia 20 do 11, né? O dia da consciência negra, o dia da luta contra o racismo. Nós temos que buscar, né, principalmente nas contribuições dos negros na história e na cultura brasileira, mas também retratar, né, as lutas dos mesmos através do Brasil Colônia até a presente data. Nós temos que fazer isso diariamente, né, essa luta contra essa inferiorização do negro dentro da nossa sociedade.